Oi, gente, eu estou aqui para falar sobre o primeiro prêmio de música digital. Estou muito feliz de falar desse assunto porque eu acredito na música digital. Acredito que as pessoas que acessam, compram, baixam, curtem, elas são sinceras. A numeração, a quantidade de gente que consome música digital é a grande verdade do mercado fonográfico. Então, eu estou aqui para apoiar esse primeiro prêmio e engrossar a fileira e o coral daqueles que dizem sim à música digital. Eu acredito que é o futuro da música e que, de alguma maneira, nós artistas, ministros e de todo tipo de músicos, cantores, nós todos seremos muito beneficiados pela música digital.